É isso aí, a nossa entrevista. Olha, poxa, nós estamos aí, o que nós temos mais ainda aí? Tá? Beleza então. Eu quero só agradecer aí os nossos queridíssimos patrocinadores, agradecer, agradecer aí a Jax Oliveira Imóveis, a Companhia do Óculos no Calçadão, a Reveste Pisos e Acabamentos, um grande abraço para a Dulce. Dulce resolveram o problema da água aí, na proximidade aí do. Tem um residencial ali, fundos ao lado do fórum. O pessoal está ali num, num, num drama sem água. O pessoal informou que estavam trabalhando por ali. Me parece que ainda continua. Parece que trabalharam o final de semana todo. Se trabalharam ou não, só interromperam a rua. Mas para resolver o problema do pessoal ali. Clínica Dr. Jonathan Farina Bergman, que é referência em ortopedia e traumatologia, realizando as cirurgias em Canguçu. Nilson Motopest, na rua Osvaldo Aranha 195. Móveis de casa. Funerária Anjo dos Pax. O mercado Uber, A gente viu as promoções aí. Uninter Maior, Universidade AD do Brasil, ótica Caxelim, na Rua André Poente, 178, Clínica Santo Antônio Assistencial, na General Câmara, 1809, Era Energia Solar, na Osório, 482, Reverendo Silveira, atendimento diário, das oito e meia até às 7 da noite, Luciano Bertinetti, fisioterapeuta, Supermercados Vergara, na General Câmara, Laboratório, doutora Grace Betim e Vrag, despachante documentalista de trânsito, comunicando que o ITR vai até o próximo dia 29 de setembro, sem prorrogação. 8h43, vamos então falar das ofertas do Vergara para hoje, até hoje, hein? Tem pão de alho, reserva 300 gramas a 6,98, bom expo hein? Feijão Tordilho, 1,6 kg. Farinha Flocos de Neve, a R$ 14,95. Filé Panga, já pesca, a R$ 14,85. Café Iguaçu, tradicional, 500 gramas, R$ 8,99. Olha o precinho do café aí, gente. Iguaçu no Vergara, 8,99. 500 gramas. Maionese Hellmann's, 200 gramas, R$ 1,99. Olha o precinho da maionese Hellmann's, 200 gramas no Vergara, R$ 1,99. Ervilha Fugini, sachê, 170 gramas, R$ 1,99. E milho Fugini, sachê, 170 gramas, por 3,35. Errol Disney Borges, Ideal Contabilidade, chamado Escritório Ideal aqui em Canguçu. Satisfação ter mais uma vez para a gente conversar. Bom dia. Bom dia, Geraldo. Bom dia, Fonseca a todos os ouvintes e amigos aí da Rádio Cultura, satisfação de estar aqui nesse espaço, mais uma vez, conversando com, com a comunidade aí a respeito da nossa atividade aí na, na nossa comunidade. Exatamente. Vamos aproveitar bastante esse espaço. E nós já conversávamos aí, nos bastidores, né, os pensamentos futuros, que a gente não pode se contentar só com o presente. A gente tem que viver o presente, mas um, um olho no presente e outro lá no futuro, que nem um gato, né? um olho no peixe e outro Eu, no. É. no, no não, como é que é o ditado? Me ajuda? Um olho no peixe, outro no gato. É o pescador, né? É um olho no peixe, outro no gato, né? Ou o peixe foge ou o gato come o peixe, né? Isso. Brincadeiras à parte. Mas eu, eu, uma, uma, um assunto que me interessa muito eu, eu, é a respeito de financeiro uma educação financeira. Ah, se fala, se fala, se fala, mas efetivamente assim é tão difícil de colocar em prática e quando a gente tem que mexer no bolso a gente não gosta muito, né? Mas é mexer no bom sentido, né? O, o você tem alguma orientação financeira? Você dá esse tipo de consultoria também para suas empresas? Você faz alguma palestra nesse sentido? Sim, geral. Primeiro dizer, primeiro dizer, tá a nossa alegria assim agradecer o convite de vocês para a gente estar tá aqui. E nesse mês de setembro, é o mês é o mês muito especial para nós ali do Escritório Ideal, que é o mês em que a gente comemora aniversário. aniversário. pois é, eu vi e como aí, a almoço, gente já teve até festinha de comemoração, né? Como a gente, <laughs> como a gente comemora aniversário, a gente sempre procura trazer as novidades no mês, no mês de aniversário. E a gente fez 30, 33 anos de história em Cagosso, esse, A chamada Idade de Cristo. É, exatamente. <laughs> é. 33 anos a gente está fazendo esse ano de, que dia? de História em Cagosso, dia 6 de setembro fez, Já fez, então. É, então né? Completamos 33 anos. Então, é uma data muito especial para nós. Por que não esperar para o dia 8, um ano de antes do feriado? É, aí? A gente sabe que eu abri o escritório dia 6 de setembro, um dia antes do feriado. Era uma segunda-feira eu abri numa segunda-feira o escritório. Então, a minha data é esse dia 6 de setembro. Já abriu para ter um dia de feriado é. no próximo, né? Já é. começar com folga no próximo Isso dia. É. E, nesse e nesse mês de setembro, a gente... Fruto, assim, de um trabalho que a gente vem desenvolvendo no escritório há um bom tempo. A gente vem investindo em, em, em algumas em algumas ferramentas novas para estar tá ajudando nosso empresário e ajudando nosso empreendedor. Que qual é que é a nossa qual, é, qual é que é a nossa lógica lá no escritório. A gente ganha, a, a gente conseguiu adquirir uma expertise um, e conseguiu adquirir uma uma capacidade de entender a de entender a vida do empresário, principalmente o nosso pequeno empresário, aquele empresário familiar, no sentido assim de que o empresário é um é um ótimo mecânico. Vamos dizer que ele trabalha na, na área de mecânica. Ele é um ótimo mecânico. Ele é um, um excelente profissional. Sabe tudo da atividade mecânica. Conhece tudo da atividade mecânica, porque a, porque ele foi preparado e foi treinado para aquilo, para trabalhar como mecânico. Mas quando entra na, par, na parte de administrar a empresa dele, de gerir a empresa dele, ele sofre por muitas dificuldades, porque a profissão dele é mecânico. A profissão dele não é administrador, não é gestor não é financeiro Exatamente, e é. aí ele acaba se enredando Você acaba se enredando nas contas a receber acaba se enredando nas contas a pagar e o coração da e o coração do pequeno empreendimento é a questão financeira tu pega um, um, um dentista um profissional dentista profissional da área da saúde ele passa na faculdade lá cinco anos fazendo recebendo tudo que é tipo de conhecimento recebendo tudo que é tipo de informação para aprender para desenvolver as técnicas e as habilidades De ser um dentista mas quando ele monta o consultório dele e entra para dentro da empresa dele, ele se depara com um problema que ele nunca conheceu na vida, que é a parte de administrar, administrar as finanças dele. E aí ele passa por dificuldades. E aí ele acaba em muitos momentos a gente vê muitos profissionais acabando se frustrando com a atividade, se frustrando com a função, se frustrando com aquilo, por quê? Porque ele consegue desenvolver a atividade profissional, mas quando chega na hora de administrar a atividade empresarial dele, que é que é administrar conta pagar, administrar conta receber, administrar o financeiro, administrar o dia a dia dele, aí ele acaba tendo n n dificuldades. E tu sabe que isso aí exi existe muitas formas, existe muitas técnicas, existe muita tecnologia que dá para largar dentro do pequeno empreendimento que vai ajudar a vida dele. A partir desse desse nosso entendimento e desse nosso conhecimento, nós conseguimos começamos a preparar uma equipe lá dentro do escritório para trabalhar especificamente a gestão financeira para fazer a consultoria financeira, para fazer o BPO financeiro de, dessas, dessas pequenas empresas, para começar a evoluir. E a gente começou a implantar um plano piloto no ano passado já. No ano passado a gente implantou um plano piloto em num conjunto de empresas nossas lá do escritório e deu muito certo. Sim, foi um traço muito legal. Foi foi assim um resultado muito positivo. A gente viu a, a gente viu empresários se dar de conta de muitas coisas que eles não se davam de conta dentro das empresas deles, porque eles não tinham conhecimento dos números deles. Eles iam, eles iam conforme a onda leva. Assim, com, eles botava o barquinho no, no rio assim, conforme a onda levava, eles iam. Ou seja, eles, não, eles nunca tiveram deixar... o leme do barco na mão para eles administrar o leme. Para eles, olha, eu quero que o meu barco vá para aqui, para aqui. Eu quero que o meu barco fique andando em linha reta. Ou seja, eu quero que o meu barco, em alguns momentos, ande contra, contra a correnteza. Ou seja, a gente tem que dar, tem que dar o rumo na, na vida. Então um trabalho assim muito legal que está tá, tá nos inspirando muito, nos, nos entusiasmando muito pelo resultado que dá, uh, pelo que dá na vida das pessoas. Então um traço muito, muito desafiador assim que está dando um, um excelente resultado. É o que chamo planejamento, né? É. Tu faz, a, tu faz exatamente. Nós estamos tam, nós exatamente no mês de setembro. Nós estamos no mês de setembro. Nós temos agora outubro, novembro, e dezembro. Nós temos praticamente três meses para encerrar o ano. Qual é a quantidade de empresários que plaja, planejou o ano de 2024? Quanto que eu quero faturar no ano de 2024? Qual é o volume de, de, de qual é o volume de, de custo que eu vou ter para o meu ano de 2024? Qual que tem que ser o meu ponto de equilíbrio para o ano de 2024? Qual que tem que ser a minha necessidade de receita para o ano de 2024? Qual o tamanho da minha equipe que eu preciso para para gerar essa receita no ano de 2024? E isso tudo dá para a gente pensar e construir? a gente pensa, constrói estrutura e faz com que a pessoa quando chegar lá no ano 2024 a pessoa comece a caminhar assim de forma mais de forma mais segura e sabendo onde é que está pisando, entendeu? Exato. Então é, então é muito legal assim esse, esse processo assim da, da pessoa da pessoa da pessoa repensar a atividade dela e tomar o controle da vida dela. Sabe que o ramo da contabilidade e isso eu aprendi lá desde o tempo do seu Oswaldo Morales, do professor Meu Oswaldo. professor também. Enquanto Profe... ele seguindo. Você é, está jogando bocha ainda, é, aí, é. Sempre jogo com o seu Oswaldo. É uma pessoa <laughs> muito querida da nossa comunidade. Professor Oswaldo, Verlio, Rubim, meus professores trabalharam Rubim comigo. Rubim foi também meu professor. eu aprendi a, vida dele, aprendi a vida toda com eles no tempo que eu estive lá no contador. E agradeço muito a eles porque... Eles ensinaram muito bem a técnica, e a atividade de profissional de contabilidade ensinou muito bem a técnica da gente registrar o que, acontece, o que acontece na empresa. E a técnica de registrar o que acontece na empresa, a gente aprende a registrar o que passou na empresa. Ou seja, a, a, a contabilidade aqui da radicultura, vamos dizer. Isso. O, o profissional da contabilidade de vocês vai registrar o que passou na, na radicultura. E o que a gente está propondo é algo muito mais grandioso. É a gente começar a imaginar lá o futuro da empresa. Sim. Porque o, o que passou, a gente sabe, olha, passou, é importante, a gente tem que olhar, tem que analisar os números. Mas muito mais importante do que o que passou para nós, muito mais importante é o que está por vir. Porque até aqui a gente veio. Isso. É a mesma coisa quando você entra num carro para dirigir e tu tem no carro, tu tem o um para-brisa na tua frente e tu tem dois espelhos retrovisor. O espelho retrovisor é importante, é. O espelho retrovisor, tu nem pode dirigir. Porque tu tem que estar tá olhando o que está que acontecendo atrás, o que, que aconteceu atrás, o que, que tu passou. Ou o que está é, vindo para ver que tu tem que é, acelerar mais mas ou agora, não, né? Mas agora, o principal e onde tu tem que ter uma maior visão é, é no para-brisa para frente. E é isso que a gente está propondo. Na gestão financeira, a gente começar a poder enxergar o futuro, poder enxergar o que está que por vir. Que, quais as possibilidades, quais as alternativas? Eu recém nós falávamos antes, no, é. no, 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 em off ali, a gente falava assim, da, da gente começar a enxergar o futuro, enxergar os problemas, enxergar as dificuldades, mas principalmente enxergar as oportunidades, e a gente se preparar para essas oportunidades, para a é. gente se preparar para isso que está por vir, para quando a gente chegar lá na frente, a gente estar tá fortalecido, estar tá bem estruturado e poder estar tá, tá alavancando a nossa, a nossa atividade empresarial. É, porque a, a, eu vejo assim, a empresa, ela, como você disse, o presente mas a empresa tem investimento, tem inovações, tem uma série de coisas que cada setor né, tem um percentual de custo e eu, eu trabalho muito, eu, eu também tá contava com as minhas planilhas. Aí né? eu tenho é uma sim. briga com a Aline Constante todos os dias, umas três ou quatro vezes por dia, é. quando você vai comprar uma coisa. Isso no, no, no pessoal. Tu olhou a tua planilha? Tu tens é as condições sim. de encaixar essa prestação é dentro do é. que tu ganha? Tu não está estropulando? Chegando no final do mês tu vai ter condições? É a vida pessoal da gente é assim, né? É. E a vida, se tu, for a, se tu parar para olhar, geral, a, a vida da a vida da pessoa assim, da, da a menor a menor célula na sociedade que é a família. Isso. Se tu pegar o orçamento da tua família, se tu pegar o orçamento de uma pequena empresa, se tu pegar o orçamento de uma média empresa, se tu pegar o orçamento de uma grande empresa, pegar o orçamento do governo, a única coisa que muda de, um, de, um, de uma esfera para outra é só o tamanho, é. mas a, a, a lógica é a mesma, a lógica é a mesma. Tu tem um orçamento para administrar, tu tem um orçamento para administrar, e tu tem duas alternativas se tu quiser que sobra dinheiro. Outro gastar menos, outro tentar produzir mais. E a gente sabe que às vezes produzir mais, às vezes, não é tão fácil assim. Não é tão fácil tu ganhar mais. Então tu tem que tentar começar a organizar onde é que tu vai gastar e onde é que é mais efetivo tua, o teu investimento de dinheiro e aprender a guardar que é uma coisa que é, que é que é extremamente importante exatamente Muitas pessoas dizem ah eu não eu não não me sobra para não me sobra dinheiro para me guardar sobe se a pessoa aprendeu a organizar a estrutura dela tem um tem um livro que eu gosto muito que eu estou sempre falando eu até tenho sempre tem vários livros lá e muitos eu vou acabo distribuindo lá que o que o nome do livro é o homem mais rico da Babilônia um livrinho bem pequenininho sim que é um best-seller lá, um livro americano, que fala do, da história do homem mais rico da Babilônia. E nessa história, nessa história do homem mais rico da Babilônia lá, ele conta que a Babilônia era a cidade mais, mais rica que existia lá antes de Jesus Cristo. E o homem mais rico da Babilônia era um cidadão, o um Arcarte, que, que morava lá na Babilônia. Babilônia era a cidade mais rica e existia o homem mais rico lá dentro da Babilônia e num certo momento a cidade da Babilônia lá teve uma grande crise lá que a cidade acabou empobrecendo aí o rei chamou o arcade que era o homem mais rico da Babilônia para conversar com ele porque que ele tinha dinheiro e os outros e o resto da população não tinha dinheiro e aí o arcade começa a dar orientação para o rei e orientação para o povo o que, que ele fazia para ele ter dinheiro e para poder se manter, se manter sempre forte? E aí ele ensina várias lições. E uma das lições que ele ensina, que eu acho que é a mais importante, é a gente aprender a guardar. Ou seja, se tu ganha 100 reais por mês, se tu ganha R$100 por mês, olha, R$10 eu tenho que guardar. 10 reais eu tenho que guardar. Mas para que você vai gastar? Bah, mas eu tenho um monte de coisa para gastar. Não, mas 10 reais eu tenho que guardar. Tenho se que... tu ganha mil reais, guarda 100. Se tu ganha 10 mil reais, guarda mil. Ou seja, tu guardar um percentual daquilo que tu ganha para uma, uma, uma dificuldade que tu tenha, mas principalmente para alguma coisa que tu queira comprar, queira adquirir lá na frente. Yeah. E aí a gente, pegando a cultura de aprender a guardar dinheiro para uma, uma oportunidade que a gente vai ter lá na frente, quando a gente está ganhando pouco, a gente aprende a guardar. Quando tu está ganhando mais, aí tu aprende a guardar mais. E, aí, e assim vai. Indo. Então a gente vai, vai, in, vai enrustindo a cultura de, de aprender a organizar e administrar o nosso dinheiro e saber: olha, eu tenho tantos por cento para. Para guardar, que eu tenho que guardar esse dinheiro, eu tenho tanto por cento para alimentação, eu tenho tanto por cento para roupa, eu tenho tanto cento para minha diversão, que eu tenho que me divertir também, não é só trabalhar. Sim. Tenho tanto por cento lá para minha saúde, que eu tenho que guardar um dinheirinho para minha saúde, e a gente aprende a administrar assim. Assim é a vida das pessoas, assim é a vida das empresas, assim é a vida dos governos. Só, a única coisa que muda é a questão do tamanho da estrutura e o tamanho do porte da, do orçamento, né? Exato. Não um passo maior que a perna, como se diz. E outra Isso. coisa que eu vejo também, não sei se se cabe dentro dessa nossa conversa, eu já olho conversa boa passa rápido, né? É. Ah, as pessoas têm uma cultura de que, ah, eu tenho um dinheirinho, eu ganhei o um dinheirinho eu vou gastar. Empresa mesma coisa, dinheiro parado é prejuízo, né? Sobrou um dinheirinho tá parado é prejuízo, tem que investir, tem que tirar, nem que seja 30, 80, 100 pila, ele tem que produzir não pode ficar parado. Né? Sim. É que na empresa, no, no mundo empresarial, o, o, tu guardar o dinheiro, ele tu pode guardar em, divers, em diversas formas. Né? Sim. Tu pode guardar o dinheiro em forma de investimento, tu pode guardar o dinheiro em forma de em forma de investimento na, no teu estoque, tu pode guardar o teu dinheiro em, for, em forma de investimento em matéria-prima, Tu pode tem diversas maneiras de tu guardar o dinheiro. Isso. Quando a gente fala em guardar o dinheiro, não especificamente é o é dinheiro físico ali. Eu digo guardar ele parado, mas tu eu tem, falo em guardar aí, o dinheiro isso parado. É isso aí, mas é extremamente importante a gente ter essa cultura assim, da gente pegar e pensar, olha, eu vou pegar esse dinheiro, está sobrando esse dinheiro, estou guardando esse dinheiro todos os meses, vou guardar ele... Mas o que, que eu vou fazer com ele? Eu tenho que fazer ele trabalhar para mim. Isso. E quando, e quando tu bota o dinheiro a trabalhar para ti, aí tu começa a criar algumas culturas. Por exemplo, sei lá, investimento num imóvel, investimento numa, uh, numa aplicação, sei lá, mas, mas tu tem que estruturar, e tem que pensar e estruturar isso de forma bem, bem pensada, assim, para que quando tu precisar desse dinheiro, tu possa, ou possa pegar ele. Mas se tu não precisar dele, tu sabe que ele está produzindo, está trabalhando para ti. A gente guarda. Sobrou 100 e ele, daqui a um tempo, ele tem que ter no mínimo 150. Ele não é pode, isso aí. A ideia é. Porque ideia. Se, eu, se eu permanecer com ele com 100, eu não tenho mais 100, eu já tenho 90. É isso aí. Porque se eu não apliquei ele, se eu não é fiz ele trabalhar, é. como se diz. Né? É isso aí. Quando a gente fala em guardar dinheiro, é importante isso aí. Quando a gente fala em guardar dinheiro, não especificamente é guardar o dinheiro, botar debaixo do colchão. não Isso. Tu tem que guardar o dinheiro de forma de. de de tu pegar ele, investir ele em algum lugar que tu saiba, olha, a hora que eu precisar, ele está ali, está guardadinho. Mesmo que seja uma cadeirinha de poupança, ah, mas não rende nada, não rende é. nada, mas tem que ver que não tem o imposto de renda. É é, já, já, e é essa, é essa das aplicações, tam, eu sou muito chato em financeiro, né? É. Eu também faço essas coisas, ah, se eu aplicar aqui, quanto é que eu tenho é. de imposto de renda, se eu aplicar aqui eu não tenho e tal, né? É. Tu então, tem que. Nem que seja uma poupança que é o que rende menos é. das, das aplicações todas, mas ele não está parado, né? É. E tu sabe que é um exercício bom, Gerado. Eu tenho, eu tenho até porque a minha profissão me ensinou e eu aprendi. A, a, aprendi a gostar disso assim. Eu tenho lá no escritório assim, o, o meu, o, o que aconteceu no escritório desde que a gente começou lá o escritório até agora. O orçamento, o que, que eu tinha de orçamento, o que, que eu tinha de receita, o que, que eu tinha de despesa. E é bonito a gente olhar assim como é, como é, como aquilo vai também. evoluindo, como aquilo vai caminhando. Aí volta e meia tu se apavora com a situação atual e tu olha lá atrás bah, mas lá atrás estava muito pior, estava muito mais apertado, quer dizer, tu vê que tu vai aumentando de nível. Tu vai melhorando o nível e melhorar o nível não quer dizer que tu aumenta, dobrou, triplicou o faturamento, não, mas tu melhorou a estrutura, tu melhorou a forma de trabalhar, tu melhorou as tuas marcas. Então, é, é, bom tu, é bom tu ir, ir acompanhando esse, esse fluxo assim e ver como é que a coisa está andando dentro da tua empresa, para ver se tu está tá melhorando o processo ou não. Perfeito. Nosso tempo passou tão rápido. Escritório ideal, ali na Rua Maria. Não, não é? Franklin Márcio Moreira. Franklin Márcio Moreira, número 265. 265, aqui bem perto, a próxima é, quadra, na próxima quadra. Na outra quadra? Na outra quadra, quadra da ah, Esse é um trabalho de. Cons... Poderia dizer, tipo, uma consultoria financeira. Você já oferece isso no, no, no escritório? isso é um plus que o escritório oferece para as empresas que. Fazem as suas escritas Não, com você isso aí é um serviço esse é o separado. Servi, é um serviço separado que a gente está oferecendo, que está propondo para as empresas. Nós temos um profissional lá dentro do escritório que só faz isso. Só, só faz, faz isso. Só faz a parte de gestão financeira e está sendo uma atividade bem legal assim. Até é uma, geral, inovação, digamos, é uma inovação, digamos assim. Uma inovação, é exatamente. Até a gente está divulgando aqui. O nosso agente pegou e se desafiou, até inspirado na Radicultura, que a Radicultura nos ensina muito, a gente aprende muito com a oh, Radicultura Que bom. No, no, a gente criou um podcast nosso do escritório lá para conversar com as pessoas sobre o cotidiano, sobre o dia a dia da, sobre o dia a dia da nossa atividade lá do escritório. E aí a gente vai estar tá falando aí, a cada 15 dias nós vamos estar tá largando um episódio falando, E esse primeiro episódio a gente estava falando sobre gestão financeira, sobre sobre, então pessoal, procure as redes sociais lá do escritório, seja no no Facebook, seja no Spotify, seja no próprio no YouTube, no Instagram, procura as, as, as redes sociais do escritório, que a gente está divulgando assim, informando, pra, falando com as pessoas, conversando com as pessoas sobre esse assunto. Mas quem tiver interesse em falar sobre gestão financeira da sua, da sua empresa, da sua vida, inclusive para pessoas não fizemos gestão financeira, uh, pode nos procurar lá que a gente vai estar tá agendando uma conversa, ge, agendando uma reunião para a gente estar tá trocando informação e está tá ajudando, auxiliando essas pessoas. Mas é um trabalho assim, bem legal, assim, pelo, que, pelo que ele propõe. Pelo resultado pelo que ele está tendo. Ele tá tendo assim, a gente está entusiasmado, porque as pessoas que estão alcançando esse serviço, estão assim, buscando esse serviço, estão se dando de conta assim, o grande diferencial que dá nas, nas suas empresas, pelo formato que é e pelo que ele se propõe. É, porque um negócio mal feito, ou na empolgação, muitas vezes, bota uma empresa à deriva. Né? É, isso é isso aí. Eu, Ney, te agradecer demais aí a sua participação. Sucesso, parabéns aí por mais esta. Eu digo o seguinte: educação financeira tinha que ser uma matéria curricular Ai. nas escolas desde os primeiros anos. Eu sempre sou assim de criar uma moeda escolar para as turmas, né, que tiveram melhor gestão financeira, transformar aquilo em uma viagemzinha, é transformar aí. aquilo em alguma coisinha, né, é, fazer ensinar uma moeda escolar. Eu é eu, eu, é. eu, eu é. sou muito visionista, né, eu, é. de de ver as coisas é. para o futuro acontecendo, né. Ali vem a minha briga todos os dias. Aí, com, olha com ali, né? <laughs> a gestão financeira, né? ali, ela olha, olha, olha que a cara filha Mas para botar já na cabeça da criança, para aquela criança quando ser o adulto já saber como é que, que, como é que tem que lidar com o dinheiro. Tá né? certo. É, isso aí é extremamente importante que aí tu prepara a criança lá, no, quando ela está formando a personalidade dela, quando está formando a estrutura de vida dela, ela já ela já, cringa, já, já cresce aquela ideia, olha, isso aqui Sabe. é importante para minha vida. isso que é importante que eu saiba, isso que é importante que eu domine, isso que é importante que eu controle, que é o principal, né? Exatamente. Então, é extremamente importante. Se... E outra coisa, né, Geraldo, que é um recado assim para todas as famílias, as pessoas aprender sobre aprender a conversar em casa sobre finanças. Isso. Que é um outro problema, né? Muita, muitas famílias o, o pai ou a mãe Uh, as pessoas acabam absorvendo aquela aquela responsabilidade para elas e acabam não dividindo, dividindo. Não, não socializando entendeu é. aí o pai ou a mãe pega e diz essa é a responsabilidade de os outros não tem que saber aí ele acaba absorvendo todo aquilo ali e o filho não sabe o que está que acontecendo o filho pede um tênis lá e o pai não compra e o filho fica bravo com o pai porque o pai não comprou mas se o pai socializar com o filho olha meu filho eu tenho esse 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 orçamento tem que pagar isso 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 Talvez no mês que vem eu possa te comprar o tênis. As coisas ficam muito mais fáceis, resol resolve muito conflito interno dentro da família, né? Sem então dúvida. as pessoas aprendem, a socializar até como forma de preparar os filhos. Sabe que tem uma menina que é minha cliente, Helena escritório e esses dias eu conversando com ela de forma informal, assim, e ela me, e ela me confidenciando, ela disse Rodinho, uma das uma das tristezas que eu tenho com a com a minha família é que quando eu era nova eles não me ensinaram isso, é. eles não me mostraram isso. Se eles tivessem pegado sentado comigo e mostrar que eu tinha que aprender a viver numa, numa certa estrutura e que eu tinha e que, e que a gente tem que, que bancar isso, talvez eu teria me criado com, outra, com uma, uma outra cultura e com uma outra forma de ver. Então é importante as pessoas pensarem nisso. Né? Exatamente. Muito bem. E agorizada, passando do tempo aqui, né? a gurizada podia chegar e dizer para o pai assim, eu quero smartphone. Em vez de dizer eu quero smartphone. Chegar e dizer assim, eu vou me planejar para daqui a um ano, dois anos, comprar um smartphone, mas eu posso dar 50% do pai que me financia, o restante dos 50%, é isso mas aí. chegar e colaborar, não. Eu, 50%, fiz economia e eu tenho ele. É, isso é aí. muito melhor do que chegar e pegar todo, né? É isso aí. Agradecer a todos aí pela audiência, agradecer a participação do rodney está aí, então, o telefone de escritório lá é... 3252-2295. 3252-2295. É o WhatsApp também é esse? WhatsApp também. Também o WhatsApp. WhatsApp. Também, não... Qualquer coisa pode entrar em contato, tá que bem. é uma, uma matéria extremamente importante. Agradecer ao nosso Deus por mais esse dia, que ele continue sempre a nos abençoar, nos dê uma boa semana e amanhã a gente possa estar de volta às sete e meia. Tá bom. Nove Muito... horas e quatro minutos.